aqui, só um segundinho. Muito bem. Hi guys, Teacher Vilma here. Estamos aqui mais uma vez para uma aula. Essa semana eu estou fazendo aulas mais básicas, mas para ajudar essas pessoas que às vezes vão viajar para o exterior, como é que eles se comportam, seja no avião, resolvendo algum problema no hotel ou fazendo alguma pergunta no aeroporto, tá? Então eu tirei essa semana para fazer aulas mais básicas. Muito bem, e qual é o tema da nossa aula hoje? É no avião, ok? No avião, é isso aí, on a plane. Então vocês que estão aqui me acompanhando no Instagram, eu vou partilhar algumas telas com vocês, ok? Então, se vocês quiserem acompanhar, para dar uma olhada, seja no vídeo, na lousa que eu estou dividindo aqui com vocês, seria interessante que vocês fossem lá para o YouTube, né? E aí vocês poderiam me acompanhar lá. Ou também pelo Facebook, ok? Vamos lá então? Estamos começando aqui. Eu vou partilhar aqui a minha primeira tela com vocês. Ok. Não esqueça de compartilhar o áudio, né? Muito bem, essa é a nossa primeira tela, né? Então vamos imaginar que vocês estão no avião, né? Vocês estão no avião e vocês vão pedir um drink, ok? Então vamos lá, eu coloquei aqui, primeiro a gente vai ver um pouquinho de vocabulário, ok? So, drinks. À direita, vocês têm aqui, né, some drinks. E na esquerda aqui, né, o nome desses drinks em inglês. Então a gente vai começar a dar uma olhada nessas fotos, né, e a gente vai fazer o matching, right? A gente vai fazer a ligação. E eu tenho certeza que vocês já conhecem a maioria desses drinks, né? E pode ser que tenha algum problema com a pronúncia, né? Porque tem muita gente que quer tomar Coca-Cola, mas acaba comendo aquele biscoitinho de chocolate, sabe? Que tem aqueles, os pingos de chocolate, que eles são os cookies. Pois é, Coca-Cola é uma coisa, né? Agora cookie é outra coisa. Então vamos lá. Vamos fazer esse matching, vamos fazer a ligação, né? Vou dar uns segundinhos aí para vocês pensarem e fazerem essa ligação. E aí a gente vai fazer juntos, ok? Very good. I'm gonna give you some time and then we do it together. What is number one? Number one is, how do you say that? It's a diet Coke. Coke. Porque o brasileiro tem aquele problema de colocar as vogais, né, no final das palavras em inglês. E a maioria das palavras em inglês não tem um som de vogal, né? Com algumas exceções, é lógico, né? Mas aqui, então, ó, olha só, é diet Coke, né? Cuidado, porque não é cookie, cookie, né? É Coke. Então, number one, yeah? It is, here it's done, yeah? Já estava até prontinho aqui. Number one, it's a Coke, a diet Coke, okay? What is number two? Number two is coffee, right? E agora, acabei de falar que não tinha som de vogal, mas tinha algumas exceções e já apareceu a primeira exceção. Coffee, né? Porque aqui eu tenho duas vogais juntas, duas letras I. E esse sim tem o som de I. Coffee, ok? Number three, what is number three? O que é number three? Tem cara de café com leite, não é mesmo? Agora, tem café com leite nessa lista? Não tem. Não tem. E aí?
Quais são as possibilidades aqui? What are the possibilities? What can you find here? I'm gonna leave to the end. Vou deixar para o final, porque aí a gente vai voltar nessa aqui. What is number 4? Number 4 is water, right? Water or water, ok? Como vocês preferirem. Se vocês preferirem mais americanos, water. Se vocês preferirem mais britânico, water, ok? So, mineral. Fui dar um passeio aqui. Mineral water. Yeah, let's move this here. Yeah, number 4, right? Mineral water. Very good. What is number 5? Number 5, okay? We have to be careful with the pronunciation too. Number 5, yeah, what is it? Number 5, look at here, the pronunciation, orange. Look, it's not O, é A. E olha aqui que esse é um A, não é? Mas olha aqui, tem som de I, tá? E o finalzinho é orange, orange. A letra E, ela é muda, orange, ok? Orange what? Orange juice. Olha aqui, ó, juice. Você sabe que quando tem esses dois pontinhos aqui, significa que o som é longo, tá? Então, a letra E, no inglês, né, no final das palavras, ela é muda, tá? Então, olha aqui, né? Não esquecendo das exceções, né? Que acabamos de falar de coffee. Mas olha aqui, ó. Orange. Eu paro no G. Juice. Você tá vendo aqui? Né? A fonética aqui para no S. Então, isso é muito importante. Orange juice. Ok? Muito bem. Vamos lá. Number 5. What is number 6? Number 6. Ok. Let's go. Yeah. Eyes, right? Olha aqui a letra E no final. Muda. Eyes. Ok? Number 7. What is number 7? It's a fruit. Fruit. Né? Uma fruta. Number 7. Again. Okay. Let me put it here. Okay. 7. Yeah, it is lemon. Okay? Number 7. Now we're going to number 8. What is number 8? Number 8. What is number 9? So number 8, it's milk. Number 8 is milk. Yeah? Good. And number 9? Number 9. Temos que tomar cuidado com essa pronúncia também. Number 9 is sugar. Sugar. Olha aqui esse errinho, ó. Sugar. Né? That's sugar. Muito bem. Açúcar, né? E aqui nós temos dois tipos de açúcar. O brown e white. Ok? As duas cores. Pode ser o marrom ou o açúcar branco. Muito bem. E aí, o que ficou faltando? Olha aqui o que ficou faltando. What is missing? Missing is, look, tea. Tea. O que é tea? Chá, não é? E olha só, mas por que esse chá tá meio branco, né? Que coisa esquisita. Sabe por quê? Pelo menos aqui no Brasil, a gente não tem esse costume. E eu mesmo, todos esses anos na Inglaterra, também não me acostumei. Eles tomam o tal do chá branco, porque é o chá com leite. Exatamente, chá com leite. Eu não curto muito, né? Mas sempre vale a pena experimentar. Eu não curti. Então, olha só. We went over the drinks, that they usually offer on a plane, né? Às vezes você tá no avião, né? E com certeza, né? Nós estamos em épocas assim, cada vez mais de vacas magras, né? Quando não nos servem muita coisa, mas geralmente, né? Esses drinks são servidos. Muito bem. Agora,
né? We are going to do we're gonna see a quick video. Eu vou mostrar um videozinho para vocês desta situação. Asking for a drink, ok? Solicitando uma bebida. Então, eu vou fazer aqui um novo compartilhamento. Ok, can you all see, né? Vocês estão vendo aí então um pequeno vídeo, and vou dar um exercício aqui para vocês fazerem. Ó, on a plane, no avião, tá? Então vocês vão ouvir, né? Vão assistir esse pequeno vídeo, né? E aí eu quero que vocês marquem aqui, você tá vendo, né? O viajante, né? O passenger, ele tá aqui, este é a fala do passageiro, né? Que ele está pedindo aqui, né? Os drinks. Então eu quero que vocês prestem atenção na fala do passageiro. What's his name? His name? Mark, né? His Mark. Mark is the passenger. And I have here, yeah, the lady here, yeah, on the left, she is the flight attendant. Very good. So she's the one who's serving the drinks. Yeah. So I want you to watch and pay attention. Você acompanha aqui, ó, linha a linha, para vocês me dizerem então quais foram os drinks que o Mark solicitou. Let's go? Vamos lá. Would you like a drink, sir? Yes, Diet Coke, please. Ice and lemon? Just lemon. Here you are. Thank you. Coffee? Tea? Coffee, please. Milk? Yes, please. Sugar? No, thanks. Here you are. Thanks. Ok? Second time. Ok? Vou tocar mais uma vez para vocês. Presta atenção nessa linha aqui. Would you like a drink, sir? Yes, Diet Coke, please. Ice and lemon? Just lemon. Here you are. Thank you. Coffee? Tea? Coffee, please. Milk? Yes, please. Sugar? No, thanks. Here you are. Thanks. Okay, guys? Yeah? And then, what did he ask? Was it a Diet Coke or just a Coke? Diet? We're gonna see. Yeah, I'm marking here. Just lemon or just ice? What do you remember? Just ice? Let's see. What did he say? Thanks
or thank you? Thank you. I'm marking. Ok. Tô colocando aqui. Tea. What did he have? Tea or a coffee? Yeah? Coffee. And did he say please? He did, yeah. Coffee, please. And then, I think she asked about sugar. Yeah? What was it? Yes, please? Yeah? It was about milk. Yeah? If he wanted milk. Yeah? He said yes? Yes, please? And here, sugar, right? Did he want sugar or not? No sugar. Okay. Let's see. I don't know. Yeah? Let's check together. Check here. Let me see. Look. Okay. So he wanted a Diet Coke. Not with ice, but with lemon. Just lemon, right? He said, thank you. Yeah. And then he asked for coffee, please. And with milk, yes, please. With sugar, no thanks. Okay. Very good. So leave it here. Let me go back there. Now, I want to make a new share, tá? Nós vamos aqui para um outro lugar. Vamos lá para a lousa de novo? Where is our... Here. Ok. Voltamos então aqui para a nossa lousa, ok? Look, back to the board, yeah? And look at him, yeah? So, where are they? Yeah? Where are they? Onde eles estão? At an airplane, right? Yeah? At an airplane, on a plane. They are on a plane, okay? Doing a flight, né? Então, ali num voo. Who is she? Do you remember? Who is she? The flight attendant, right? She's the flight attendant. Let me put it here for you. Yeah? She is the flight attendant. Okay? And what's his name? Remember his name? Mark. Very good. Mark is the passenger. Passenger. Okay? He's the passenger. Hey, where is Mark from? Have a look at here. Where is Mark from? From US, right? He's from the USA. Yeah, from the US, the USA, right? He's American. Okay, look, guys, it's important that you say the USA. Okay, you need to say the United States of America, the USA or the US. Okay, very good. Hey, where does he work? Yeah, where does he work? He works for this company. Yeah, he works for MTC. MTC. It's a music company. Okay, that's a music company. And look, where is he going to? Where is he going to? Look, he's on a plane to the UK. On a plane to the UK. The UK. What is UK? UK. United Kingdom. Kingdom. And what is United Kingdom? O Reino Unido. Vocês sabem quais os países que formam o Reino Unido? Do you know? Let's have a look. Olha só. Se vocês não sabem, olha aqui, ó. The United Kingdom. Yeah? The United Kingdom is formed by 4 countries. 4, okay? O Reino Unido, yeah? United Kingdom is
Reino Unido, né? Formed by 4 countries. So I have England, okay? Let me put it here. Big, very big. I want big, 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 big. Right? So you have Inglaterra, the first country, right? And then you have Wales, país de Gales, right? And another country, Scotland, yeah? Scotland, Escócia. E temos o quarto, the fourth country, Northern Ireland, né? Que é a Irlanda do Norte. Hey, so the United Kingdom is formed by 4 countries, okay? Very good. But United Kingdom, and what about Great Britain? Do you know Great Britain? A gente fica escutando direto nas notícias. Great Britain, ok? É o quê? Aí eu vou colocar isso aqui. Great Britain é uma ilha. Olha aqui, é uma ilha. And what is Great Britain? É a Grã-Bretanha. A Grã-Bretanha. Só que, diferentemente do Reino Unido, a Grã-Bretanha aqui é uma ilha. O que é uma ilha? Né? É um pedaço de terra, né? Circundado por água. Né? Is an island. Be careful, hein? Let me put it here. Olha só. Island. Island. Ilha, ela é um S mudo. Então, cuidado com isso. Ó, island. Esse Szinho, ele é mudo, ok? Island. Então, Great Britain is an island, ok? And is formed by 3 countries. Né? Quais? Esses 3 aqui, ó. Esses 3 aqui. England, Wales, and Scotland. Yeah? So, Great Britain is an island formed by 3 countries. The United Kingdom, right? Que é o Reino Unido, is formed by 4 countries. England, Wales, Scotland, and Northern Ireland. Northern Ireland, ok? Isso é importante, porque às vezes você está sempre escutando isso no noticiário e você não sabe o que está acontecendo, né? Você não sabe a que país está se referindo. E toda gente que a gente viaja para a Inglaterra, né? Seja bem-vindo ao quê? Ao Reino Unido, certo? Então vamos lá. Voltamos aqui, where we have Mark, the passenger. This lady here, who is the flight attendant, she's serving him drinks, right? Now I have this dialogue, which is the dialogue we listen to, né? A gente ouviu esse diálogo aqui. Vocês lembram? Vocês lembram do diálogo que eu toquei 2 vezes para vocês? Olha lá, ó, asking for a drink. Aqui no you say é o passenger. É o passageiro que fala, né? E aqui no you hear, que é você escuta, né? You say, você diz. Então é o passageiro que diz. Aqui, né? Em yellow, né? Em amarelinho. E aqui em azul, you hear, você escuta o quê? A flight attendant falando com você, te oferecendo as coisas, não é? Então olha lá. Como é que a gente vai completar isso aqui? E aí, como é que a gente vai completar isso aqui? Né? Vocês lembram? Eu coloquei as palavrinhas aqui, ó. I put the words here. Drink, ice, are, milk, tea, sugar. Coloquei as palavrinhas aqui para te ajudar.
ok? Só que nós vamos ouvir mais uma vez, né? Agora, olha aqui a pergunta. What drinks does Mark have? What drinks does Mark have? Então agora você vai me responder essa pergunta e vai aproveitar para completar aqui com essas palavrinhas que eu coloquei aqui, tá bom? Mas a gente vai lá, nós vamos ouvir novamente aquele diálogo e depois a gente volta aqui, ok? So, let's go there. Eu vou compartilhar novamente aquele videozinho. Peraí. Não podemos esquecer do áudio. Aqui. Ok? Ó. Try again. Vamos lá? Let's go. Would you like a drink, sir? Yes, Diet Coke, please. Ice and lemon? Just lemon. Here you are. Thank you. Coffee? Tea? Coffee, please. Milk? Yes, please. Sugar? No, thanks. Here you are. Thanks. Ok? Let's do this exercise again. Agora a gente, né, tem que conseguir aí 100%, hein? Yeah? So, what drinks did he have? Yeah? So he had a Diet Coke? With just lemon or just ice? Lemon, okay. What did he say? Thank you or thanks? Okay. Tea, please, or coffee, please? Coffee, okay. And then she offered him milk. Did he say yes or no? Yes, please. Aí, guys, this is so important, tá? Deixa eu falar isso em português para vocês que é muito importante. Porque no português, quando alguém nos oferece alguma coisa, às vezes a gente fala assim, obrigado, né? Obrigado, mas e a pessoa, dependendo da situação, a pessoa fica na dúvida. É obrigado sim ou obrigado não? No inglês não tem essa confusão. Sabe por quê? O padrão, ele é muito certinho. Se você estiver dizendo sim, aceitando essa oferta, você vai dizer yes, please. Se você, por acaso, estiver recusando, você vai dizer no thanks. Yes, please, no thanks. Yes, please, no thanks. Ok? Então não tem como confundir. Ok? So, here was about the milk, and what about sugar? Did he say yes or no? No? And now, let's check. Yes, very good, guys. Very good. Okay.